Essa é a maior revolução no departamento de vendas dos últimos 100 anos. Uma startup fundada em 2023 está assustando o mercado, transformando em commodity o maior ativo de um departamento comercial. Sim, os times de vendas. Estou falando da Air.ai. Uma startup que promete substituir os times de vendas por uma inteligência artificial. O que explica o site dessa startup que cresceu 920% segundo o LinkedIn nos últimos meses? Vou traduzir o site. 100 mil representantes de vendas e atendimento a um clique e a um toque de um botão. Apresentamos a primeira IA do mundo que pode realizar chamadas telefônicas completas de 10 a 40 minutos, que soa como um ser humano real, com memória infinita, recuperação perfeita e pode realizar ações de forma autônoma e mais de 5 mil aplicativos. Ela pode fazer todo o trabalho de um agente em tempo integral sem precisar ser treinado, gerenciado ou motivado. Funciona 24 horas por dia, 7 dias por semana, 365 dias por ano. Sim, é isso que você acabou de ouvir. Existe uma inteligência artificial que vai transformar o departamento comercial numa completa commodity. Você pode estar achando que a ligação não é tão boa ou até mesmo que a capacidade de argumentação dessa IA pode ser limitada, fazendo com que a gente precise de estruturas comerciais. Mas preste atenção nessa demonstração. Em comunicado, o senhor da Air, Cable Maddox, disse: "Estamos entusiasmados em apresentar a Air ao mundo. Acreditamos que a Air tem o potencial para mudar a forma como as empresas interagem com seus clientes. A Air está disponível 24 horas por dia, 7 dias por semana. É preciso e pode atender várias chamadas ao mesmo tempo. Isso significa que a empresa agora pode fornecer suporte aos seus clientes sempre, sem precisar e sem a necessidade de contratar ou treinar agentes humanos." Só para você entender o que está acontecendo, a Dukan, uma startup da Índia, acaba de demitir 100 funcionários do departamento comercial. Isso corresponde a quase 5% da força de trabalho inteira da empresa. Por quê? Porque substituiu pessoas por inteligência artificial. Agora vamos dar uma olhada como funciona esse software e como é que a gente pode criar um agente lá dentro. Vamos para a tela do meu computador. Eu já fiz o primeiro cadastro e ativei minha conta. Agora ele vem aqui, ó, Create Agent. Ele pergunta se eu quero criar um profissional de vendas ou de Customer Success ou de qualquer outra área. Eu vou criar um vendedor, eu vou colocar aqui IA Growth Machine. Create Agent. Pergunta se eu quero fazer no modo inicial, no Standard ou no Advanced. Ele recomenda a gente começar pelo Standard. Eu vou criar. Agora ele fala o seguinte, ó. Se ele quer que eu gere um roteiro mágico ou se eu quero fazer, né, a partir de um form. Vamos lá, vou pedir para ele criar um roteiro mágico. Ele pergunta se eu quero fazer upload de algumas ligações. Agora, como você quer criar um script magicamente? Quer fazer upload de chamadas do teu time? Quer dar à inteligência artificial algo existente ou quer usar um modelo comprovado pela IA? Quero usar um modelo comprovado. Pronto, criou o script de ligação, tá aqui, tá? O script tá falando algo parecido com... O que o roteiro fala? Olá, nome do prospect, meu nome é Alexander, sou especialista em suporte ao cliente na Growth Machine. Espero que não esteja num mau momento, estou apenas ligando para agradecer a visita na nossa loja e pedindo feedback, já que estamos tentando expandir o negócio e adorarei receber uma opinião de alguém como um prospect como você. Como você soube de nós? O site foi fácil de usar e você encontrou o que procurava? Notei que você se interessou por item específico. O que despertou seu interesse nisso? Você tem alguma pergunta não respondida? E aí eu posso vir aqui agora e usar esse template e tem outras opções aqui que eu posso estar utilizando. Então, de cara, né, isso aqui já vai pro chat. Ele já me dá a opção de falar com a gente para ativar. Aqui na ponta de contato, tá vendo? Eu consigo criar uma lista ou importar uma lista de contatos, tá? E aí eu preciso subir a lista na lista. Crio uma lista, Outbound Growth Machine. Posso começar uma campanha. Para começar uma campanha, ele vai pedir que eu coloque o cartão de crédito. Aqui ele me mostra todas as gravações das chamadas feitas. E aqui está pronto agora o meu agente para começar a fazer prospecção e executar todas as ações. Eu posso vir aqui e editar esse script, modificar ele, tornar ele mais adaptado para o meu negócio. Tá? É óbvio que, como ele tem pouquíssimas informações sobre a Growth, ele fez um script muito mais orientado a um roteiro de ligação, a um roteiro de atendimento de um site do que qualquer outra coisa. Eu posso editar o tipo de sotaque que eu quero que ele tenha, se é uma voz masculina, se é uma voz feminina. Eu posso botar notas pós-chamadas para testar o modelo. Posso configurar estatísticas de como eu quero rastrear essas ligações. Cara, o que a gente está vendo? Uma empresa que está nascendo. Se eu olhar para as estatísticas dessa empresa dentro do LinkedIn, eu gosto sempre de estudar, né? Esse aqui é uma das pessoas que trabalha na empresa. Eu vou descer para ver como é que está o crescimento deles dentro do LinkedIn. Eu estou no LinkedIn da empresa e vou ver como é que está o crescimento deles. Olha a estatística de crescimento. 920% nos últimos 2 anos, 34% nos últimos 6 meses e 121% no último ano. O que a gente está vendo? A maior revolução que já aconteceu no departamento de vendas. Em muito pouco tempo, nós vamos ter agentes 100% criados por inteligência artificial
fazendo prospecção e venda dentro de uma empresa. Aqui na Growth Machine, a gente acabou de criar o Station.ia, uma inteligência artificial que vai te ajudar a construir 100% dos seus e-mails de prospecção. Usa a nossa inteligência com mais de 8 mil processos já montados, com milhares de campanhas de prospecção disparada. A gente pegou uma base de conhecimento do que mais funcionou para gerar oportunidades qualificadas via e-mail e acabamos de lançar dentro de uma inteligência artificial que você pode utilizar gratuitamente. Eu vou deixar o link fixado no primeiro comentário, tá? Você vai lá, usa e depois me conta o que você achou. Importante, o que você achou dessa notícia? Você deixou preocupado? Você acha que existe uma oportunidade? Seu negócio vende mais se ele conseguir colocar 100 vendedores treinados da noite para o dia prontos para vender o seu produto sem precisar contratar pessoas e nem estrutura comercial? Me conta aqui no comentário o que você achou.